Não tem glória nenhuma em ficar esperando. Mais uma ronda sem nada para relatar. Ali! Paciência. Tá tudo certo. Sem sinal de impulso. Foi bom a gente vir aqui dar uma olhada, viu? Ali! Deve ser com... Rápida. Quem tem a melhor armadura do posto? Você. Esses rebeldes não vão mais importunar ninguém. Mais placas. Vou guardar todas até...